Então a rede, ela, como o próprio, no seu sentido amplo, ela vai sendo tecida, ela vai sendo costurada, ela vai ampliando em função do diálogo e troca de experiência entre as instituições e os produtores que são envolvidos e sensibilizados com os trabalhos com Palmeiras Jussara. Segmentos dentro da nossa cidade. Entrando na unidade, o fruto chega e é lavado nesses tanques, que da maneira que ele vem da mata, ele é colhido, ele não pode ir para o chão, porque ele já tem uma seleção no ser extraído, e é colocado nesses tanques. Aqui nesses tanques eles recebem duas lavagens. Após a lavagem, ele é passado por essa janelinha, porque o agricultor, que é o próprio que faz esse beneficiamento aqui, ele não pode, com a mesma vestimenta que ele está aqui, ele não pode ter acesso aonde a fruta vai ser despolpada. Então ele é passado por aqui, ele através, dentro do vestiário, que nós temos dois vestiários que a gente vai mostrar já, ele troca de vestimenta, lava as botas aqui, certo? E aqui dentro ele passa primeiro por um descloramento dentro do primeiro tanque. Depois desse descloramento ele é colocado de molho numa água a 35 graus. Ele permanece ali por 20 minutos, de 20 a 25 minutos. Depois disso ele é processado, ele é despolpado. Da despolpa, ele já é envasado imediatamente das embalagens que estão ali e é levado direto lá para os freezers. Depois disso, é levado para a casa de cada produtor. Então ele congela e só assim ele sai da unidade. E é dessa maneira que ele sai daqui. E é dessa maneira que ele vai, que ele chega nos restaurantes e nas escolas. A gente atende a merenda escolar de Ubatuba. No ano de 2012 a gente entregou 5 toneladas para a prefeitura. Rede ajuda muito na troca de experiência. Às vezes a gente está com um problema, uma questão, uma dúvida, sem encontrar uma saída, e uma outra organização, um outro grupo em outro lugar que está trabalhando, está se dedicando para o mesmo tema, conseguiu avançar. Então a rede possibilita essa troca que acelera os processos, né? E dá uma força maior para essa mudança que a gente vem buscando no sistema de produção de alimentos, no sistema alimentar. Então, quando a gente está sozinho, os desafios são maiores. Então, o que faz muito é a questão da temperatura e como foi acondicionado isso, que vai determinar o tempo final. Não se sabe quanto tempo, não existe estudo nenhum que o fruto pode... Será que não dura 5 dias?
ou 3 dias. A gente toma de sarro, fala dela, a gente tá só na pontinha do iceberg, né? Então, muitos desses grupos que estão organizados, articulados hoje na rede Jussara vivem em áreas de conservação, em torno ou no entorno de unidades de conservação, áreas onde a relação com a mata, com a floresta, ela foi sendo dificultada pela necessidade de preservação mesmo, né? Então, a sociedade brasileira mundial foi degradando, foi restando pouca mata e aquela que sobrou foi sendo restringida no uso. E isso é o que a rede veio pautando desde o seu início, porque não é só preservar a mata que sobrou, sobrou porque tinha gente lá, vivendo em uma relação mais direta, mais harmoniosa com aquela floresta. E se essas pessoas não puderem seguir fazendo um uso regulamentado, legal, dessas áreas que elas, parte delas fez com que ficasse preservada, é menos provável que essas áreas sigam preservadas ou que se expandam, né? Alimento, não precisa de dois, não, um de exemplo, que contém o valor nutricional do Jussara. Não tem, nem na carne, nem em lugar nenhum você vai achar um quilo de polpa, a quantidade que tem ali de vitaminas e minerais, né? Principalmente os minerais, que é igual na fase de crescimento, na alimentação escolar, cara, é fundamental, zinco é para crescimento. Isso aí tem cobalto, manganês, cobre, tem tudo, cara. Nós somos minerais, né? Não adianta a gente falar, a gente depende de cálcio, depende de tudo. Aqui, mais ou menos, estão 70%. 60%, 70%. Tem muita coisa para fazer aqui. Aqui dá para ver a diferença bem legal, né? Aqui, ó, aqui é a agrofloresta e aqui é um sistema convencional. Aí. Então você vê a monocultura de um lado, né, e a agrofloresta do outro lado. Né? Né, nós da Rede Jussara, e isso é importante lembrar, que as políticas públicas elas não têm sido eficientes. Né? Não tem sido eficaz, tem gastado muito recurso para resolver esse problema, mas não resolve. Agora a rede vem, né, nesses 3, 4 anos de vida, ela vem com essa perspectiva, com esse otimismo, com essa esperança, né, de transformar a Jussara num produto que seja... Né, que seja a redenção da comunidade e um produto que faça inclusão social também. Precisamos avançar bastante, continuar avançando bastante nessa questão do fortalecimento, da articulação e do fortalecimento da rede Jussara, né, que é a rede que se identifica nesse trabalho e que vai conseguir avançar de forma organizada e propor uma discussão interessante, uma discussão viável e com boa intenção, digamos assim, nesse trabalho que a gente está fazendo. Né, que são pessoas que estão no campo, que têm uma preocupação, que estão vivendo isso, que estão querendo fazer o seu melhor. Né, então, a gente fortalecendo
a rede, né, o governo conseguindo ter essa percepção também, podendo ajudar da forma que pode e que deve, né, a gente consegue avançar bastante nesse trabalho que a gente está tentando fazer. A rede ela é feita de pessoas, né? E a rede ela é uma coisa viva. Isso é um sentimento que a gente vem, a cada dia que passa, trazendo mais forças para essas ações da rede, né? A gente, aí eu falo assim, pelo contexto e pela participação das pessoas que estão fazendo essa rede pulsar, e o fato dela ser viva, são pessoas que são comprometidas com a causa, que acreditam que de fato é possível, né? Você... É, ter qualidade de vida com uma outra ótica de mundo, né? Não ser obrigado a importar uns pacotões que consome veneno pra caramba, que você se intoxica, que você está intoxicando para quem está comendo aqueles alimentos, está contaminando a terra, né? Então é uma outra ótica de mundo que a Jussara vem dialogando aí com a agroecologia, né? E a agroecologia propõe, além dessa questão de produzir ecologicamente correta, ela valoriza esse saber de quem está se propondo a produzir, valoriza as expressões culturais que estão associadas a isso, que nem só de trabalho vive o homem, né? Que você trabalha, você constrói, mas você canta, você dança, você cria, você tem as poesias. Então, a Rede Jussara favorece para esse encontro também das expressões culturais que estão associadas aos territórios nos quais a Jussara se manece de pé e está sendo repovoada e consegue... É, expressar outros produtos que estão casados com ela, estão associados nesses agroecossistemas que garante esse 70% aí do prato do povo brasileiro. Então, a Rede Jussara só tende a fortalecer os elos e cumprir com sua missão, né, o seu papel de contribuir para essa outra ótica de mundo aí que estamos inseridos.